Fala, meus bons, finalmente chegou a hora de criar o nosso projeto do back-end, hein? O nosso projeto do back-end vai ser uma aplicação console. Então a gente vai em File, New, Other, Console Application, tá? Aqui na opção Delphi Console Application. O projeto ele vai rodar em Windows, né? Só que ele não vai ter janela, tá certo? Ele vai rodar na telinha preta do DOS, tá? Com algumas pequenas mudanças no código, a gente poderia fazer ele rodar num servidor Linux também. Mas eu não vou abordar isso no projeto. Mas se tiver bastante interessados, a gente pode gravar aí uma sequência de aulas à parte a respeito disso, tá? Salvo o projeto. Garante que vai salvar lá na pasta do Horse Server, que vai ser o nosso back-end, com o nome de Mecha Server. E agora, para que o nosso Horse possa ser instalado no nosso projeto, para que o nosso projeto possa enxergar, né, as bibliotecas do Horse e as suas dependências, os seus módulos, né, a gente vai acessar a página da Hashload, lá no GitHub, né, coloca no Google Horse Hashload, que você já vai acessar lá a página do GitHub. E a forma mais fácil, né, para a gente poder trabalhar com o Horse é instalando o Boss, que é um gerenciador de dependências da Hashload. Recomendo muito instalar ele porque ele facilita bastante o nosso trabalho. Clica aqui no link do Boss Install, né? E aí você tem lá no Get Started, você tem Download Setup. A versão atual dele é a 3.04, tá? Lembrando que essa é a versão do Boss, que é o gerenciador de dependências da Hashload, tá? Não é a versão do Horse. São duas coisas diferentes, tá certo? Baixa aí o Boss.exe, que seria a versão 64 bits. Eu já tenho até ele baixado aqui, né? E aí copia o Boss que vocês baixaram para a pasta de instalação do Windows. Porque a gente colocando o arquivo aqui, ele fica disponível, né, para a gente de qualquer lugar, tá? Copiou para a pasta de instalação do Windows, né? A gente volta lá para a nossa página da Hashload e é só executar esse comandinho aqui, né? A gente dá um boss init e depois um boss install para ele poder preparar o nosso projeto. Só que isso tem que ser feito de dentro da pasta do projeto, porque senão vai dar problema. Então, para eu poder acessar a pasta do projeto, eu poderia vir aqui CD, né? CD user já estou, né? CD área de trabalho, desktop, né? E tudo mais. Mas para facilitar, como eu já estou com a pasta aberta aqui, ó, eu vou copiar o endereço. CD, abre aspas, botão direito para colar, fecha aspas. Se eu der um dir, tem aqui minha pasta do Horse Server, CD Horse Server. Aqui dentro eu faço o boss init para que ele possa criar o arquivo JSON, que é como se fosse um controlador de versão aí do aplicativo, tá? Essas informações que ele pede, né, a gente não é obrigado a fornecer, tá? Isso daí seria para a gente poder gerar um versionamento do nosso servidor, né? Isso aqui é desnecessário, basta dar Enter e confirmar todo o processo. Só o importante é vocês lembrarem de executar esse comando boss init, né, dentro da pasta do projeto, tá certo? Feito isso, né, quando a gente roda o boss init, ele vai gerar aqui o JSON para a gente, que nada mais é, né, do que o arquivinho com os dados aí da aplicação, tá? Para poder instalar a biblioteca do Horse, né, a gente vai fazer um boss install Horse, também de dentro da pasta do projeto, para não dar problema. E aí ele vai conectar lá no GitHub da Hashload, baixar todos os arquivos, né? E já deixar preparado para a gente. Ele criou essa pastinha módulos, Horse, e aqui dentro você tem, né, todas as bibliotecas do Horse para poder trabalhar, inclusive algumas aplicações de teste aí,
caso vocês queiram usar para consulta, tá? Tanto em Delphi quanto em Lázaro, né? Os módulos que a gente for instalando ao longo do projeto também vão ser instalados aqui, tá certo? Só para vocês tomarem ciência aí, né? O Horse instalado no nosso projeto, quando eu voltar para o Delphi, olha só o que que vai acontecer. O Delphi já reconheceu que teve mudanças, né, no nosso projeto, tá? Teve a inclusão aí de alguns diretórios para poder encontrar a biblioteca do Horse, né? E aí é só a gente falar que sim para tudo, né? Se a gente quer recarregar essas mudanças, a gente fala que sim para tudo, tá? De modo geral, né, ele acabou aqui nas nossas opções do projeto, adicionando, né, aqui no compiler, ó, alguns paths, né? Alguns paths. Deixa eu ver aqui certinho. Olha lá, ele tem alguns paths do Horse aqui para ele poder encontrar as bibliotecas do Horse, tá? De modo geral, é isso que ele fez, tá? Se a gente não usasse o Boss, a gente teria que baixar os arquivos do GitHub, né? Clonar esses arquivos ali no diretório e depois fazer essas configurações do Delphi manualmente. Mas o Boss já faz isso para a gente de uma forma mais fácil, né? E aqui ele já dá um código padrão para a gente poder usar, né? É só a gente copiar isso daqui e colar para cá, que a gente já tem o nosso servidor Horse funcionando aí com um método de teste, né? Uma APIzinha de teste aí que a gente chama o ping. Ele devolve um Pong para a gente, né? Vamos testar? Olha lá. Aqui é o firewall do Windows, né? Falando que tem uma aplicação tentando abrir uma porta, né? É o nosso servidor. Confirma, porque senão não vai funcionar, né? Dá o permitir acesso. E o nosso servidor já está aqui em execução. A gente não pode fechar essa janela, tá? Porque essa janela é o nosso servidor em execução. Como que eu posso testar esse servidor para saber se ele está funcionando ou não, né? Olha só, a gente criou o nosso servidor, fez um recurso chamado ping que devolve um pong. E o servidor está ouvindo na porta 9000, né? Então aqui para eu poder testar, eu chamo http dois pontos barra barra 127.0.0.1, que é o endereço do meu servidor mesmo, né, minha máquina local. Dois pontos 9000 é o número da porta que ele está ouvindo, né? Se eu não especificar a rota, né, que a rota seria o ping, né, ele vai falar que não foi encontrado, mas olha lá, isso daqui já diz para mim que ele conseguiu se conectar ao servidor, né? Só que ele não encontrou nada, né, como rota padrão. Se eu passar aqui como rota ping, automaticamente o meu servidor processa e responde um pong, né? É esse código que a gente fez aqui, tá? Então olha como é fácil criar rotas no nosso Horse, né? É muito simples, tá? Trabalhar com o Horse por conta disso, né? E aí nas próximos vídeos a gente vai ver, né, mais a fundo como melhorar um pouquinho esse servidor, tá? Mas para o vídeo não ficar muito grande, por enquanto é só. Espero que vocês tenham gostado e até